Olá, meus amores! Bom dia! Então, vamos continuar com as nossas lenga-lengas e o som das lenga-lengas. Hoje tenho uma lenga-lenga que os meus meninos sei que conhecem um bocadinho dela, porque na verdade ela é bem maior do que aquela parte que nós conhecemos. Chama-se Papo de Vento e começa assim. Eu vou começar e vocês vão se logo lembrar. Querem ver? Se o Papa papasse, papo. Se o Papa papasse pão, o Papa papava tudo, seria o Papa papão. O sapo dentro do saco. O saco com o sapo dentro. O sapo batendo papo e o papo soltando vento. Se o Papa visse esse sapo batendo papo de vento, dizia: solta para o saco, o papo de papo seco. O papo de vento não, grita o sapo no sacão. Sapo, papo, papo, pão. Papo, saco, saco, pão. Quem bate papo de vento, papando papa de sapo, acaba dentro do saco, papado pelo papão. Esta é difícil de dizer. Mafagafinhos. Também é uma palavra difícil. Experimentem lá. Mafagafinhos. Não ouvi. Mafagafinhos. Vá, mais uma vez. Mafagafinhos. Agora, muitas vezes repetidas. Mafagafinhos, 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 mafagafinhos. Boa! Sei de um ninho de mafagafos, com 5 mafagafinhos. Cada vez que a mafagafa dá mama aos mafagafinhos, fazem tal mafagifada que até a mafagafa fica toda atormentada. Ai, ai, ai! Sei de um ninho de mafagafos com 5 mafagafinhos. E agora conseguem continuar? Cada vez que a mafagafa dá mama aos mafagafinhos, fazem tal mafagofada que até a mafagafa fica toda atormentada. Ai, ai, ai! Sei de um ninho de mafagafinhos com 5. Não, já me enganei! Sei de um ninho de mafagafos com 5 mafagafinhos. Assim é que é. E que fofinhos eles são. O que será um mafagafo? E mafagafinhos? Ora bem, vamos lá mais uma. João Coelho, digam lá. João Coelho. Pega, pega João Coelho com o seu barrete vermelho, sua espada de cortiça para matar a carriça. A carriça deu um berro que se ouviu no castelo. Toda a gente se assustou, só a velhinha ficou. A velhinha achou um rato e meteu-o no sapato. Foi levá-lo a São Vicente para comer com pão quente. E por hoje é tudo. Amanhã há mais. Beijos, até já!